Chegamos, galera. E aí, tudo bem? Como estão todos vocês? Bom, vamos fazer uma gameplay aqui de mais um game chamado Anti-Hero. Resumindo, um jogo de estratégia baseado em turnos em forma de tabuleiro. Então vamos lá para modo campanha. Ele é em português, tá, galera? Deixa eu ver aqui se está em português. Novo no pedaço é o primeira missão aí da campanha, capítulo 1. Em greve, um ladrão rival força a entrada no território de Lightfinder. Em greve, um ladrão rival está circulando em seu território. Estabelecer sua guilda e faça-o recuar. Vamos lá. Lightfinder, pelo jeito somos nós, né? Uma de sua guilda de ladrões. Examine a cidade, roube tudo o que for possível. Use propinas, chantagens e assassinatos para ganhar. Bem-vindo ao Anti-Hero. Vamos lá. Ladrão Mestre. O Ladrão Mestre é seu personagem principal. Ele examina as áreas enevoadas e rouba casas. Esse ladrão aí de capuz azul. Toque nas áreas enevoadas para examiná-las. Ok, examiná-las. Interessante. Jogo aí para quem curte um game de estratégia baseado em turnos. Como ele está totalmente em português, é um bom aperitivo. Passar o tempo aí. E se divertir um pouco. The Welt, casa do comércio. Ó, então vamos roubar. Roubamos. Claro que não vai ser simples assim sempre, né? Provavelmente em alguns lugares vai ter segurança. Então vamos lá. Ladrão Mestre roubou edifícios, mas há mais para ser roubado. Vamos roubar mais. Ah, tinha ficado uma moedinha ali, ó. Casa do Comércio. Pequenos edifícios podem ser roubados duas vezes. O segundo roubo é menos valioso. Tá bom. Is that all? Edifícios com banners sobre eles são negócios. Tá. Esse negócio aqui. Os pivetes podem se infiltrar neles. Os pivetes. Nossa gangue tem pivete, nossa guilda. Negócios infiltrados fornecem recursos e melhorias. No botão da guilda para ir para a tela de melhorias. Essa é a guilda. A cada rodada você poderá comprar melhorias para a sua guilda. Melhorias custam lampiões. Pegue lampiões ao se infiltrar nas casas de comércio. Culinária. A melhoria culinária permite recrutar pivetes e ganhar um pivete. Oi. Pivete, trombadinha, pra falar a verdade, né? Nossa linguagem. Ok. Trouxe na casa de comércio com o trombadinha. Vamos lá, trombadinha. Amor, hein? Casa de comércio filtrada aqui é uma nova. Lampião por rodada? É. Casa de comércio filtrada produz lampiões. Né? Os lampiões e o ouro são exibidos no ponto superior. Os pontos verdes sobre o ladrão mestre são pontos de ação. Eles são reabastecidos a cada rodada pelos lampiões, creio eu. As ações de examinar e roubar usam pontos de ação. Mover-se para um ladrilho já examinado grátis. Um ponto de ação. Também é mais um ponto de ação. On it. Não é o único ladrão da cidade. Grave é um ladrão rival e estabelece sua própria guilda nas estabeleceu. Você precisará estar sempre um passo à frente dele e de sua gangue. Você não tem ações possíveis. Pressione o botão enviar para encerrar sua vez. Vamos encerrar o turno. Vamos
Padrão mestre, opa, retorna para a proteção da guilda ao fim. Não deu pra ler. Ah, é uma disputa, cara. Casa de comércio. Ih, rapaz. Apareceu, não falei? Apareceu um cara ali. O que é aquele ali? Bandido legal está bloqueando o seu caminho. Você precisa lidar com ele. Cara, tem uma cara de mal, mano, velhão. Cara de melhoria. Ó. Isso é bom. Punhalzinho. Faca, né? Eliminar o bandido. Vou atacar ele. Simples esse aí. E ainda rouba ainda. As pegadas vermelhas mostram onde o gangue do Olivar já esteve sondando. E ainda pode se mover livremente nos dardos vermelhos. Você não tem ações possíveis. Tá zerado aqui. Funciona o botão, tá. Adelin Grave. Ó. Mandou trovadinho infiltrar-se no banco. Caramba, o cara já começa bem, né? Do banco. Tem que tomar depivetes. E bandidos custa ouro. Roube muito disso. O ladrão mestre rouba ouro ao entrar nos edifícios. A maioria dos edifícios podem ser roubados duas vezes. O primeiro roubo vale mais. Tá bom, vocês já falaram isso aí. Edifícios. Rouba edifícios. Ah. Escuros. O que é escuro aí? Qual é a diferença? Esse aqui tá no claro e esse tá no escuro? Esse tá no claro? Mansão. É. Veja banco. Dá pra botar esse carinha lá não, no banco? Olha. Vamos lá. Yes. Nossa, um só, velho. Examine negócio escuro para novas oportunidades. É. Yes. Harrison. Iluminado. Posições em cinza até igrejas. Fute-se com um pivete para ganhar ouro por rodada. Chute-se com 3 pivetes para ponto de vitória de chantagem. Caramba. Vou recrutar mais. Oi. Falou em português, oi. Vamos infiltrar. Let's go. Musiquinha. Um pivete é um de ouro por rodada. Bacana. Pia. Por dado, dá um ponto de vitória. E esse pegaminho aqui será o que? What's that? Hello. Se não puder comprar uma melhoria, você pode sempre receber caridade. Caridade. Caridade fornece uma pequena quantia de lampiões e outros euro grátis. Caridade não tem desvantagens. Pegue-a sempre que não estiver comprando uma melhoria. Engraçado. As caridades aqui, ó. O que eu pego os dois? Não, eu tenho que escolher um. Lampião é mais difícil, né? Pegar lampião. Ah, não dá. Ficar duas vezes. Ouro mesmo. Então, vamos lá. Essa rodada. Lampião vezes. Essa é a rodada, lá vem a vez do Ligraive. Quem subiu de nível? O cara subiu de nível? Cara, ele tem capanga, mano. Tem que ter capanga. Rodada 4. Nossos resultados podem ser melhorados. Envie mais 2 pivetes ao negócio vitória para melhorar. Melhor a igreja para um ponto de vitória de chantagem. Oi.
Let's go. Let's go. Ah, tá. Agora tá ficando por conta já, tá vendo? Ah. Bom, ainda bem que só tem um coraçãozinho. Dois pivetes. Posso comprar um por vez? É isso mesmo? Quero roubar um museu aí, ó. Is that all? Tá mais Oi. Um. Oi, I'm here. Jogar lá. Right away. Mais obtida. E aí? É isso. Esse é o modo campanha. Lembrando que o jogo tem modo online, tá? É PVP e co-op, né? Também. Deve ser bem diferente. Segundo capítulo. Cidade dos Caras Estranhos. Igreja é um incômodo constante. Pathfinder contrata um pouco de força bruta. Ó o malucão aqui, ó. Mas o cara tem mais sinistro que o barbudo lá. Cidade dos Caras Estranhos. Só. Acho que agora não tem mais tutorial não, né? Tem. Você está avançando fundo na cidade, mas Lingrave está um passo à frente. Estabeleça uma nova guilda aqui e comece a expandir sua influência no submundo da cidade. Novato na cidade. Eles são vitais para melhorias em guilda. Ah, os lampiões é para melhoria. Os distritos em verde têm casas de comércio produzindo lampiões. No início de cada nível, fique sem uma casa de comércio assim que puder. Ah, já fiz. Novo. São duas rodadas para mim. Esse ponto de ação. E vim um pivete. Pivete. Pra... Bom, já tá começando a deixar nós por conta, né? Aos poucos. Prado. Não dá pra fazer mais nada. Eu não li. Lá vem o... Porregado. Opa! Pra matar o Lingrave também? Ah, não dá, ele foge. Ah, esse já tem dois coração, ó. E aí? Tá mandando atacar ele. Recrutou mais um bandido, mas o punhal não é suficiente para ele. Melhorias. Ah, aí, ó, né? Vamos contratar o cara. Recrute sua primeira gangue. Atacar inimigos e expulsar criminosos. Ganha ouro por mortes, melhoria habilidades a cada morte. É. Bacana, vamos lá. Mata lá. Let's go. Os cara usa um taco gigante. Gangue sobe de nível quando despacha inimigos. Escolha melhoria para sua gangue após cada morte. Danos. Ó, oh, melhorou. Agora é uma bengala. Is that all? Got it. Os distritos em marrom têm clubes de caras estranhos. Distritos e clubes para melhorias para bandidos e gangues. What? Let's go. Course. Esse bandido menos um. Bom, esse é o resumo do jogo, né? Não tem muito mais coisa. É uma batalha aí de bandidos pra ver quem rouba mais a cidade, quem tem maior controle sobre elas, né? Can I help you? Tem um modo online também. Preciso estender muito do jogo, porque o jogo é isso.
Cara que vai ter muitas coisinhas, vamos ver só essa parte aqui. Preencha a sua caixa da vitória, qualquer combinação de pontos de vitória antes de seu adversário. Compre propina na guilda, 5 caveiras, enfim, 5 ingredientes para chantagens. Assassine por caveiras. Ser estranho, cara. On my way. Contrário de assassinato, olha só. Funcionários municipais corruptos regularmente emitem contratos de assassinato. Mate a vítima marcada para ganhar um ponto de vitória de caveira. Os alvos de contratos ficam mais difíceis de matar com o tempo. Legal. Sacar 2 pontos. Of course. Tato de caveira. Pois tem o das. O. Aquele outro contrato que nós fez lá. Aquele pegaminhozinho. O outro não sei ainda. Melhoria da gangue. Um facão de açougueiro. Desbloqueia mandi. É geladeiros, entra. Grátis. Aquele gordão, ó. Ele é um tramato. Um brutamontes com várias utilidades, bandidos podem entrarem uma gangue para dar saúde adicional ou moverem-se para um ladrilho para protegê-lo. Impedir a passagem do inimigo. É. Bacana. Ixi, caralho. Dano adicional. Já dá pra se juntar. Ixi, 3 de dano, velho. Ah, virou um grupinho, mano. I am here. É isso aqui, a gente tem todas as que ele tem, o que nós temos, ó. Já tem a conquista de pegaminha. Consiga mais 2 pontos de vitória antes de Ligrave. E filtre-se em igrejas para chantagem. Compre propina em sua guilda. Contratos de assassino. Sim, igreja. Oi. Tem igreja aqui não. Is that all? I've got it. Banco aí, ó. Os títulos de amarelo tem bancos. Bancos filtrados geram ouro. Hello. Let's go. Course. Ouro por rodada. Pode mover ali. Tá mostrando um carinha ali, vamos ver. Os capangas neutros patrulham a cidade. Os capangas bloqueiam o seu caminho. Não. Mas não atacam você, Matheus, com sua gangue para de início. Yeah. Esse vai ser fácil mesmo. Sure. Melhoras. Mais dano. Expulsão. Ouro, morte. Ouro por morte. Isso é. Bom, acabou minha rodada, né? Uhum. Você pode usar seus lampiões como propina para um oficial e ganhar ponto de vitória. Há várias propinas para comprar, mas cada uma custa mais do que a anterior. A 2 mestres ganham adicional. Aqui a propina. São 5, cara. Como é que você quer que eu compre se falta 3 ainda? Padrão mestre ganha 1 adicional. Ah, o ladrão mestre uma ação extra cada rodada. 3 ações? Isso é bom. Olha aí. Faremos. Explorado. Casa de comércio. Eu já tinha entrado ali. Yes. Ó.
Oi. Onde eu me infiltro, hein? Ih! Fazer de comércio, né? Pegar mais ladrilhos. Poder comprar o Pina lá. Ah, não, o cara arrumou dinheiro bastante, hein? Do nada. Mato. Investigo. On my way. Ah, quem é? Yeah. Vou matar. Let's go. Uhum. Danos. Danos. Yes. On it. Bom que pode pular bem longe, né? Vou pôr mais um aqui, ó. Oi. Meto ele aqui. Alright then. Aí, dois por rodado. Pronto, logo logo eu compro propina, vamos lá. Ainda não dá, rapaziada. Ah, tá. Aí. Fechou. Campeões. Bora. Sim, certinho, hein? Nem precisou dizer, João. Ó, o cara veio com um forte aí. Ué, você queria me matar, cara. Não tem ataque suficiente. I am here. Bastante movimentação. Então vamos logo comprar propina. Estou na frente do cara. Depois tem a igreja. Não achei a igreja ainda, hein? Eu não achei a igreja. Olha lá aqui. Igreja aqui, ó. Distritos em cinzas tem igrejas. Se com pivete 1 para ganhar ouro dourado, 3 pivetes para ganhar centagem. Posso tirar o pivete daqui? Putz! Caminhei sem querer. Então, peraí. Olá. Tá mais pivete, hein? I'm on it. Precisar de ouros. Ouritios. Isso aqui. Aí. É casa de comércio aqui, ó. On my way. Olha só. Interessante. Yeah. Sure. Não dá pra eu recuperar isso aqui? Dá sim. Tem que comprar um desse pra eu me recuperar, não é isso? Isso aí. Ok. Não, mano. Yeah. Fiz merda aí. Fiz merda das merdas. Nossa! Um cara bem forte ali, velho. Olha só. Pivete expulso. E agora? O que eu faço? Pivete vai para outro lugar ou eu perco ele? Aí, tá doido pra pegar mais um. Ih, vai pegar. Não, faltou um pivete pra ele. O que eu posso fazer? Qual que é o que expulsa mesmo? Calma aí. Dois
6. Caramba. Eu expulso os caras mesmo. Lembra aqui. Que é o espião, né? Que pulsa. Pulsa. Yeah. Let's go. É ele mesmo que expulsa, eu acho. Deixa eu ver aqui. Expulsão. Uma expulsão. Yes. Mas não dá pra usar ele ainda. Yeah. Consigo movimentar esse carinha aqui. What's that? Pena, hein? Que chato. Expulse habilidade, expulsar a gangue para remover os pivetes de mim. Pô, devia ter ido na igreja, né? Hello. Uma gangue lá pra expulsar, mano. Não entendo por que que eles não se movem, esses carinha. Oi. What? Ele não se move. Ah, aqui ó. Movem sim. Ok. Tem essa gangue aqui porque ela já. Já fiz coisa já. Bem interessante, hein, cara? Tô falando pra vocês que é bem interessante. On my way. Carinha ali. Yes. Is that all? I've got it. Tem esse cara pra. Não dá pra. Homem, homem, eu tenho que usar ele mesmo. Let's go. What? All right then. O negócio só aparece aqui quando não sei se é porque eu tô no modo tutorial ou se é porque é sempre assim, tem que zerar todas as posições, tem que zerar tudo que tem de fazer, tem que zerar. Off to the pub. Obra de arte roubada, olha só. Caramba. E tá complicando o negócio. Tá quase ganhando ele, hein? Não me lasquei não, sabe por quê? Vou pegar os lampiões aqui. Putz, não deu. Não deu. Tem que juntar, é 7 agora pra comprar outra. Esqueci que fica mais caro. Então. Oh yeah. O cara tem 3 corações, yeah. Mano. Okay. Vou atacar com o meu. Vou atacar quantas vezes, hein? Não sei. Vamos. É.
What's that? Yeah. Só tenho um ataque, ele tem dois. Ah, eu tenho esse cara aqui. Yeah. Bom, pelo menos ele vai ficar bem zoado. Nossa, eu acho que eu vou perder essa partida. Acabar aqui, eu encerro a gameplay. Olha lá, agora eu posso comprar, mas é a rodada dele. Se ele conseguir comprar, acho que ele já comprou. Não, não comprou um não, senão tava aqui. Eu acho que ele vai ganhar. Completou 3 aqui, ganha essa partida. Comprou alguma coisa, mas não foi. Vai, fi. Tem tempo, né? Tá aí. Ganhei. É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Vou encerrando a gameplay agora. Já deu pra vocês conhecer um pouquinho do game aí. Ok? Quem curtiu aí a gameplayzinha aí pra conhecer o jogo, se tiverem a fim de comprar, pega, porque o jogo é esse aí que eu mostrei pra vocês. Dá aquela compartilhada, curte o vídeo aí, se inscreva no nosso canal. Então até a próxima, Deus abençoe a todos. Valeu!